Aí galera, feira de gado aqui de Afogado em Gazeiro, caminhão aí pro desembarque. É o carrado de boi top aí. Hoje é dia 17 de junho de 2023. O pai tá aqui da feira, galera. Ai, tourada boa. Desembarcar aí, galera, dos animais. Se não é inscrito aí no canal, se inscreva, curta, compartilha, deixa o joinha, beleza? Aí, pisei errado, top de luz. E galera, essa é a visão que você tem aqui do curral, hein? Feira de Afogado em Gazeiro. Beleza? Curta, compartilha, deixa o joinha.